Seja bem-vindo ao Seminário de Teologia e Vida Cristã, Palavra da Vida. Você está em mais um curso de teologia cuja proposta é fazer alargar o seu conhecimento na área teológica. Um curso descomplicado, contextualizado, provocativo, reflexivo e que faça sentido para a nossa vida cotidiana. Porque entendemos que não só a construção conceitual da teologia, respeitando as correntes da teologia construída nesses quase 2000 anos, mas isso só não é suficiente. Nós pretendemos que, a partir do entendimento bíblico, dos conceitos esclarecidos, nós possamos reproduzir isso em uma espiritualidade no nosso cotidiano e nas relações. Tá mais claro aqui? Tá melhor, né? Sim. Ótimo. Bom, é nóis. Bom, amados, como eu disse, a gente vai fazer hoje uma pequena revisão e a gente vai encerrar a matéria, né? Mas ainda discutindo um ponto que a gente não abordou, tá? Mas só lembrando, semana passada a gente falou sobre alguns conceitos, né? E a gente precisava entender por quê? Porque a gente está inserido dentro da história. A igreja está dentro de um contexto cultural, de uma realidade social. Então a gente não pode desconsiderar essas coisas. A gente não vive numa bolha, né? Nós somos um gueto, a gente fala, uma tribo. A gente não é assim uma sociedade dentro da sociedade. Não, somos pessoas que vivemos dentro de uma cultura, dentro de uma história, que somos influenciados por tudo que acontece ao nosso redor. Nós somos resultado e fruto, né, de uma série de valores e princípios que a gente vem recebendo desde da família, de parentes, da escola, da própria igreja, que nem sempre também reflete aquilo que o Evangelho propõe. A gente falou sobre isso, né, em algumas ocasiões aqui. Então a gente precisa fazer essa análise, amado. A gente é chamado para fazer essa reflexão, né? Isso nós chamamos de fato de cosmovisão, né? Aquilo que nós entendemos de mundo. Então assim, a gente precisa ser essas pessoas que não são levadas, sabe, pela multidão. A gente precisa ter essa reflexão, a gente precisa entender para onde a gente está indo, de que forma a gente está indo, se a gente está desviando do caminho, se a gente precisa recalcular a rota, como diz o bom GPS, né? Quando erra o caminho, né? Então, assim, a gente precisa ser essas pessoas que pensam, né? Pessoa que reflete, que fala, opa, calma aí, os tempos que a gente está vivendo aqui tem tais e tais desafios. A gente precisa fazer essa leitura, mas a fé, ela não é... Não deve alienar as pessoas da realidade. A nossa fé não pode ser alienante. A nossa fé não pode ser essa fé, sabe, que é exercida apenas dentro de um contexto religioso. A gente precisa entender o todo, né? Então a gente precisa enxergar como Deus enxerga o mundo, de uma forma mais ampla. A gente precisa, não pode ter essa mente, sabe, apenas cultica, né, na litúrgica, essa mente que vivencia apenas igreja e as outras realidades que a gente vive. Inclusive, é muito, com muito mais intensidade e com muito mais frequência. A gente não vive todos os dias na igreja, às 24 horas. Né? Nossa vida real, grande parte dela, é fora da igreja, em outro contexto. Né? Então, como que a gente lida com tudo isso? E nós, como igreja, lá que se reúne, como comunidade, eu gosto mais de chamar comunidade de fé, embora a palavra igreja é bíblica, mas a gente hoje confundiu tanto a questão de igreja no sentido bíblico com instituição religiosa, né, que a gente confunde. Então assim, nem sempre quando a gente fala igreja, a gente está se referindo àquilo que a Bíblia chama de igreja. Então, a gente está se referindo à instituição que nós pertencemos, à tradição religiosa que nós pertencemos, que nem sempre se organiza, que nem sempre tem as características, que nem sempre tem uma identidade do Evangelho, embora na placa está evangélica, né? Então a gente precisa refletir sobre isso. E a gente falou sobre entender essa realidade. Por que a gente precisa entender isso? Porque entendendo isso aqui, a gente consegue, através da pregação do Evangelho, combatendo esses pecados, né? Porque, por exemplo, o narcisismo é um pecado. A vida, né, achando que os outros giram em torno da minha vida, isso é pecado, egoísmo, né? O hedonismo, essa busca pelo prazer, e a gente precisa combater isso aqui. Então, se a gente não combate isso, a gente nem discerne, a gente nem faz essa leitura, a gente não consegue identificar, a gente não vai combater. Como que a gente vai combater algo que a gente não identifica? E aí a gente vai reproduzindo isso dentro dos nossos contextos. Por exemplo, o mundo hoje, a sociedade ou as sociedades humanas,
hoje. Como que elas vivem? Buscando o que na vida? Né? A vida dessas pessoas sem Deus, o que elas buscam? Elas vivem para quê? Qual a finalidade? A grande maioria, para ter riqueza, para ter alguma coisa, né? Material, uma boa casa, um bom carro, um bom emprego, dinheiro, fama, busca de prazeres. É o tripé que a gente chama da humanidade, né? O tripé é, então, dinheiro, riquezas, fama e prazeres. A humanidade hoje vive em função disso. Tanto é que se uma pessoa alcança um deles, não se contenta, quer o outro. A pessoa pode até ter dinheiro e prazer. Se ela não tem fama, ela não vai ser realizada, né? Ela vai usar, inclusive, o seu dinheiro para ter fama. As pessoas que elas têm fama e têm dinheiro, mas muitas vezes não desfrutam de alguns prazeres que ela entende que deve ter. Então ela vai, de alguma maneira, fazer o máximo para alcançar aquilo. A vida das pessoas tem se resumido nisso. E a nossa vida como discípulo de Cristo, não, a gente não pode ver nessa perspectiva. As nossas igrejas, elas não podem ser aquelas que alimentam essas coisas, devem combater isso. Então a gente precisa fazer a leitura. Por isso que é importante a gente entender o todo, para ver se como igreja nós estamos reproduzindo, a gente é reflexo da sociedade, ou se nós somos, na verdade, o sal da terra que preserva, né, da corrupção o mundo. Se a gente influencia e não é influenciado. Diga aí, Ivana. Quer falar? Eu quero fazer uma pergunta. Sim. Que é algo que eu ouvi, né, há alguns tempos atrás. Na aula passada, né, foi citado sobre o fim da escravidão. Sim. Que tem apenas 136 anos. Acho mais ou menos isso aí. Né? 1888. Que eu considero pouquíssimo tempo. 100 anos são pouco, pouco tempo. Para você mudar uma cultura. Né? E a gente analisar como que o mundo avançou em 136 anos, eu observo isso como que ele foi mais do que ele deveria de ir. Né? Ele adiantou mais do que ele deveria de ir. Se a gente pegar 136 anos do ponto zero da princesa Isabel para trás, legal, e esses 136 anos para frente, eu acho que deve ter avançado umas 3 vezes mais por aí. Sim, sim. Entendeu? Aí, a pergunta que eu quero fazer e pedir uma resposta com base teológica é: eu ouvi uma palavra do pastor dizendo que a gente deveria de orar para que as crianças passassem, né, se tornassem verdadeiras cristãs, servas de Deus, sem passar pelo que a gente passou pelo mundo. Só que considerando o mundo hoje, eu não consigo ver isso, eu não consigo enxergar isso. Né? E tem também a questão do exemplo do... Influência? Da pessoa viver para poder ter o que falar, né? Ah, sim, a propriedade que se tem, a experiência. A experiência, tem a questão da experiência. Uhum. Né? Então, assim, uma pessoa pode, claro, chegar até a sua vida adulta sem nunca ter feito nada que a gente considere errado diante da sociedade. Sim. Mas eu, diante desse mundo, diante desse avanço que eu observo, de 100 anos, né, para cá, eu acho muito complicado. Né? Aí eu queria ter uma resposta assim para mim, saber se o meu pensamento está sendo um pensamento errado ou não. Tá, mas qual que é a pergunta ou a dúvida assim, Pedro? Qual que é a questão em si? Se uma pessoa ela pode viver dessa maneira, né, ser uma verdadeira cristã, sem passar por essas experiências no mundo. Experiências ruins, você está falando? É. Experiências como racismo, por exemplo. Como droga, como bebida, como coitada, como... Sim. Ou como... Por exemplo, a pessoa nasceu lá no contexto de igreja, né? Nasceu no contexto de igreja. Nunca teve contato com essas coisas, né? Você está dizendo, esse exemplo, né? Nunca teve contato. Se essa pessoa, ela pode ser uma cristã verdadeira, é isso? Um discípulo de Cristo? Sim. É? Sim, amado, isso é fato.
A pessoa precisa ter um encontro com Jesus. Precisa ter um encontro com Jesus. Precisa ter uma vida, né, de relacionamento com o Espírito Santo. É necessário isso. Não é necessário uma desgraça, uma vida totalmente desregrada, para que só a partir desse processo de sofrimento se encontrar com Deus. Não, claro que não. Ela pode ser um discípulo de Cristo. Agora, a diferença, por exemplo, de pessoas que tiveram essas experiências amargas, ruins, é que possivelmente, pela experiência, pelas vivências, ela vai possivelmente ter mais empatia, propriedade, sabe? Vai ter aquilo que a pessoa que não teve experiência não tem jeito, não tem como. Mas não quer dizer que aqui é um cristão inferior e outro é superior, não tem nada a ver isso. Só quer dizer que as experiências, elas vão contribuir muitas vezes para algumas ocasiões, quando essa pessoa se deparar com outra pessoa que também está passando aquilo que ela já experimentou, entende? Aí vai ter mais propriedade, que a gente fala, vai ter mais empatia. Não quer dizer que a outra não vai ter condição de falar sobre aquela questão, sobre aquele pecado. Não quer dizer, porque o Evangelho é que, na verdade, traz a resposta, né? Mas, por exemplo, quando a gente pega a vida de Jesus, a Bíblia diz que em tudo ele foi tentado, e ele pode socorrer os que foram tentados, né? Hebreus capítulo 4, verso 14, 15, 16, vai dizer isso, né? Nós não temos um sumo sacerdote que não pode se compadecer das nossas necessidades, mas um como que em tudo foi tentado, porém sem pecado. Cheguemos, pois, com confiança ao trono da graça, para que possamos alcançar misericórdia e achar graça a fim de sermos ajudados em tempo oportuno, né? Hebreus 4, confere aí, verso 14 ao 16. Né? Talvez deva ter comido aí alguma frasezinha, alguma palavra, mas, né, a ideia é essa aqui. Então, a gente percebe que até o próprio Jesus, né, ele aprendeu pela obediência, ou seja, ele teve que estar experimentando algumas situações da vida, como a solidão, a traição, a fome, a sede, o cansaço físico, enfim, uma série de situações Jesus experimentou como ser humano. Isso lhe deu, né, uma propriedade muito maior. E aí, por isso que o autor dos Hebreus e outros textos, mais de outros autores do Novo Testamento, vai mostrar esse Jesus na forma humana, tendo agora uma condição que, por exemplo, os anjos não teriam. O próprio Hebreus capítulo 2 vai dizer isso, né? Ele não assume a descendência, ele não vem como anjo, ele não assume a descendência angélica, ele vem como a descendência de Abraão, né? Ele encarnou, essa encarnação de Jesus é o que faz com que Jesus, sendo Deus, porque imagina só, Jesus como Deus, ele não foi atingido por nada disso, ele não sofreu, não tinha limitação nenhuma, limitação física, não tinha nenhuma. Ele nunca tinha perdido alguma pessoa que ele tinha criado um vínculo de amizade, como Lázaro, por exemplo. Né? Lá em João capítulo 11, por exemplo, acho que é verso 30, 35, o famoso versículo, Jesus chorou, né? Mas aí a gente vê no contexto ali que ele se moveu nas suas entranhas. Algumas versões vai dizer, ele se moveu em espírito, né? Ou seja, ele ficou profundamente triste no seu íntimo. A tristeza profunda, tanto é que ele chora. E o choro de Jesus é um choro de tristeza por ter perdido um amigo, que era o Lázaro, né? Enfim, então a gente percebe que essas experiências, elas vão nos fazendo mais ainda eficazes na mão do Espírito Santo. Não quer dizer que as outras pessoas não sejam. Vamos pegar dois exemplos aqui, de Paulo e de Pedro. As experiências, as capacitações que eles adquiriram ao longo da vida, isso fez diferença quando o Espírito Santo os usou. E Deus usou os dois. Os dois foram usados por Deus, né? Até mesmo o Pedro escreve aqui duas cartas que são igualmente inspiradas como as 13 que Paulo escreve. Então não é que um não pode ser usado. Sim, pode. Vai ser usado. Mesmo porque para Deus usar a pessoa é independente da pessoa. Deus é que tem o mérito de tudo aquilo. Só que Deus usa as experiências humanas, Deus usa as características de cada um, Deus usa as pessoas nas ferramentas que elas vão adquirindo ao longo da vida, né? E isso tudo também, penso eu, que é a graça de Deus. Então foi mérito de Paulo, tudo que Paulo conquistou na vida e tal? Não, aqui já era Deus forjando ele desde sempre. Era Deus dando condições. Vou dar um exemplo, né? Para, de repente, reforçar essa ideia de que
Deus, ele age de uma forma na vida de um e de uma forma de outro. É que quando a gente vê que um negócio é muito escandaloso, ou seja, essa pessoa é desgraçada, não tinha condição nenhuma, aí Deus vai lá e abençoa. Aí você fala, nossa, aqui é Deus. Aí você vê, às vezes, a outra pessoa, sabe, desde cedo, estudando, fazendo faculdade, né, nunca foi por essa via desregrada, conquistou as coisas na vida, se tornou um bom cristão, um pastor. Eu falo, aqui parece que a graça de Deus não atuou tanto. Não, a graça de Deus atuou de uma forma diferente aqui, né? Aí uma pessoa, ela conquista lá uma casa, por exemplo, sua família, né? Trabalhou, mas não tinha um salário bom. E aí você fala, não, aqui foi Deus, aqui Deus fez um milagre. A gente não tinha condição nenhuma. Humanamente nós não tínhamos condição. Deus realizou um milagre aqui. Nós temos isso aqui porque Deus realizou um milagre. Aí você vê o outro, né, estudando, fazendo faculdade, desde cedo, menino e tal, tendo uma boa profissão, uma boa remuneração, consegue a sua casa própria. Então os dois, entre aspas, têm o mesmo resultado. Os processos foram diferentes. É que esse aqui a gente fala, isso aqui foi esforço do homem. Estudou, trabalhou, fez, né, não queimou etapas da vida, por exemplo, casou na fase certa, né, teve filho, lá teve um ou dois. Depois de ser formado e ter uma boa remuneração, então dê uma estrutura melhor para os filhos. Aí a gente faz essa comparação. Mas na minha ótica, principalmente são servos de Deus, os dois foi a graça de Deus que conduziu. De uma forma diferente da outra. Eu penso que sim. Eu penso que se dá sim. Porque tudo para mim é graça de Deus. Nada é mérito humano. É que talvez a gente pense que só o desgraçado que a graça alcança. Né? Não entendendo que o outro não foi tão desgraçado porque a graça atuou de forma diferente, né? Então eu penso que tem essas dinâmicas aí, né? Mas tem uma grande diferença sim, mano. Quem no coração ele é mais ferido, possivelmente quando ele é restaurado dessa ferida, ele vai ser uma ferramenta na mão de Deus de uma forma diferenciada para curar as outras pessoas. Tanto Paulo, né? Tanto com o exemplo como com Paulo. Né? Exato. Então a gente vê isso na prática, né? Então isso que eu quis dizer, sabe, nessa dinâmica, Pedro, nessa questão, né? Agora sim, é fato também que tem pessoas que não passaram por nada disso. São pessoas que são usadas por Deus de uma forma, assim, extraordinária, especial também. Só que é diferente. Deus tem a sua multiforme graça, né? Como diz a Bíblia, né? A multiforme graça, muitas formas da sua graça atuarem. Deus usa tudo e todos. De maneiras diferentes. É que a gente que vai fazendo essas avaliações, sabe? Não, isso aqui é mais usado por Deus, isso aqui é mais Deus, isso aqui é mais isso. Não, mas é igual a bênção, né? Bênção é bênção, não tem bênção grande nem bênção pequena. Ou você viu uma grande bênção de Deus, ué, foi bênção? Então é bênção, né? Recebi um grande livramento de Deus, ué, se foi livramento, é livramento, não é grande nem pequeno. Quem é que mede essas coisas? Como que régua é essa que a gente usa? Né? Como que a gente chegou aqui a nossa, esse irmão é muito usado por Deus, esse aqui é pouco usado por Deus. Ué, como que a gente mede esses negócios? Se é usado por Deus, é usado por Deus. Se é bênção, mano. Então a gente que vai criando esses negócios aí, que eu acho que é meio coisa nossa. É coisa nossa, né? Não é de Deus, não. No sentido que Deus não olha com essas lentes, não, né? E aí, amados, então pensando em tudo isso, eu penso que a gente ainda precisa fazer uma análise, né, entre tantas coisas que eu não vou ter condição de passar para vocês por causa do tempo, mas, por exemplo, eu até já falei isso aqui entre uma aula ou outra, né? Por exemplo, a gente entender quais são as raízes da espiritualidade do nosso país. Vocês lembram? Anotaram? Guardou na memória alguma coisa assim, não? Consegue falar? Tem três. Estou até dando aqui uma dica. Tem três raízes. A gente fala matrizes religiosas, né? Nós temos três principais matrizes religiosas no nosso Brasil. Três raízes aí, né? Três religiões principais que foram formando a espiritualidade nosso. Não, aí são as denominações, as raízes religiosas. Não, isso eu não lembro. É, raízes religiosas. Então, você não falou, não. Se vocês. Talvez é que eu falei, como de repente eu falei muito, né, entre uma aula ou outra, não expliquei, e tal, de ênfase. Aí talvez não ficaram guardado na memória nem anotado. Mas vamos lá, acho que vale a pena vocês anotarem. Então, assim, nós temos três religiões que elas
formam a espiritualidade do nosso povo. Nosso povo não é, por exemplo, nós temos os indianos. Na Índia, você tem uma religião lá que é a principal e quase toda a população da Índia, né, tem aquela religião. Segue lá aqueles valores e princípios. Você vai, talvez, aí nos países árabes, você tem lá quase que 100% da população que eles têm lá, né, os valores e princípios da religião, o islamismo, por exemplo. Né? Você vai, talvez, na Itália ou Espanha, né, um país bastante católico também, você tem lá uma porcentagem muito grande da população que tem aquela religião, aquela matriz religiosa, né, que ele segue. O Brasil não. O Brasil é uma coxa de retalho. Apesar que no Brasil, já até hoje ainda, né, ainda é, mas isso aí já vai ser mudado daqui a 6 anos aproximadamente. Isso é estimativa dos sociólogos. Porque o Brasil, até hoje, continua sendo o maior país católico do mundo e a sua maioria católica no país. Mas já tem mudado, né? Porque, assim, nós somos 210 milhões de brasileiros. E aí 70 a 75 milhões são evangélicos. Estou falando de censo, né? A gente está falando de IBGE, dessas análises assim e tal. Se declaram. Então, olha só, a gente já está, daqui a pouco, quase chega na metade da população de evangélicos. Na velocidade que a gente está, ano após ano, nessa estimativa, daqui a 6 anos nós vamos ser a maioria de evangélicos. Só que ainda tem os católicos. Só que ainda você tem uma população muito grande de índios. E aí eles têm a religião deles, a gente chama de animistas, né? Então a gente tem a religião dos índios, a religião afro, inclusive. Porque quando a gente fala de catolicismo, não é um catolicismo puro, entre aspas, né? É um catolicismo europeu. É um catolicismo misturado com a religião afro, o espiritismo, né? Aí você tem do espiritismo você tem um monte de ramificação que a gente chama, né? Tanto é que na teologia a gente fala de espiritismo baixo e espiritismo intelectual, que é o kardecista, né? E o baixo seria o umbanda, quimbanda, candomblé, enfim, tem um bocado de derivação aí, né? E aí a gente percebe, você vê as raízes que tem? Então cada uma tem a sua estrutura, suas lógicas, sua teologia. Quando a gente fala teologia, a gente não fala somente da teologia cristã evangélica, né? A teologia é o estudo sobre Deus, a divindade, melhor dizendo. É que nós falamos Deus, é o Deus triuno, Pai, Filho e Espírito Santo. Mas quando se fala de estudo teológico, você tem o estudo teológico do catolicismo, o estudo teológico do espiritismo, o estudo teológico do budismo, do xintoísmo, você tem as religiões. Tudo isso para eles é de cada um é o seu Deus. Né? Então é estudo de Deus. Não se resume só ao Deus da Bíblia, por assim dizer. Né? Enfim, o que eu quero dizer é o seguinte. Aí, por exemplo, você tem grande parte eu vejo do catolicismo quando chega na igreja evangélica. Grande parte veio do catolicismo ou veio do espiritismo, de algum contato com a religião afro-espírita. Né? E aí, quando essa pessoa é convertida, quando ela confessa o evangelho, não quer dizer que ali foi dado um reset na cabeça dela. Apagou tudo, né? Tipo, ó, não, isso aqui tudo esquece e agora você vai viver no outro dia a partir dos valores do evangelho. Claro que não é assim, mano. A pessoa, ela tem um encontro com Deus e de fato aquilo é radical. Começa-se um processo, ou deveria começar um processo de discipulado na vida dessa pessoa. Ensiná-la, de fato, os valores, porque assim, o comportamento não deixa do dia para a noite, não só o comportamento, a forma de pensar, de viver o mundo, isso precisa ser trabalhado, né? Então, as pessoas muitas vezes pensam que a pessoa foi liberta, às vezes foi liberta lá de uma situação muito explícita, era um promíscuo, né? Um mulherengo, era uma pessoa muito violenta, usava droga, um cachaceiro, coisas assim, sabe, explícita mesmo, escandalosa. Daquilo foi liberto. Aí muitas vezes a gente pensa assim, não, agora a pessoa salva e está tudo certo. Não, é salvo de fato. Se morrer naquele momento, de fato vai para a eternidade com Deus. Por quê? Porque não é mérito dela nenhum. É Jesus que salva, né?
quando a pessoa era alcançada pelo Evangelho, ela é justificada e ela recebe uma nova natureza, uma nova vida. A gente chama de nascer de novo. Então ali o sangue de Cristo a purifica de todo pecado, não deve mais nada para ninguém. Ou seja, para Deus, né? Às vezes até deve. Deve para o banco, deve lá para o comerciante, deve dinheiro e deve um monte de outras coisas para um monte de gente. Mas ali espiritualmente, entre aspas, falando, não deve nada para ninguém. Porque o sangue de Jesus Cristo já purificou de todo o pecado. Então se morrer ali é salvo. Só que o grande problema é que não morre, né? Depois de confessar Jesus. Eu acho que até seria menos trabalho para Deus, menos trabalho para os pastores. Não seria não, mas imagina só. Pessoa ali toda complicada, meu Deus do céu, dando trabalho com um monte de gente e tal, tendo que resolver um monte de coisa depois de sair da igreja ali, porque foi encontrado, né, por Jesus naquela ocasião. Muitas vezes a conversão se dá, né, dentro de igreja e tal, não todas, mas a maioria, ou grande parte, seria muito mais, menos trabalhoso, dá 2,38 para os diáconos. Confessou Jesus lá, está liberta, salva. Ó, quando sair, sapeca de um lado, sapeca do outro, vai salva para a eternidade, né? Pô, amado, isso aqui é exagero, né? Os irmãos que vão de repente assistir depois isso aí, vocês também. Eu estou aqui exagerando, numa brincadeira, né? Mas assim, não precisaria esse processo todo da pessoa ter que lutar com alguns pecados, sabe? Ter que ser discipulada, ter que resolver um monte de questão lá com a família, com os vizinhos, com os parentes, no trabalho, não é? Reparar um monte de coisa que de repente ficou lá, né? Porque assim, Jesus salva, Jesus liberta, tá tudo certo, tá. Só que ele não tira as consequências de muitas situações da vida da pessoa. Perdoa o pecado, mas as consequências não são tiradas, né? Vai ser cobrado. Então, vou dar um exemplo aqui bem extremo também. Pessoa, um criminoso, um monte de criminal nas costas, aceita Cristo de verdade, tem uma conversão genuína. Só que aí, tem que responder os crimes que dá lá, né? Sendo cobrado. E muitas vezes, assim, convertida, mas vai lá, ficar guardado lá nos anos. Né? Não foi perdoado o pecado? Foi, mas Deus tirou toda a consequência daquilo que ele vinha praticando? Não. Então, a gente precisa entender essas dinâmicas. Só que o que eu quero falar não são nessas questões em si. É que vem com a mentalidade, sabe? Com a imaginação que Deus agora é mais ou menos parecido com a entidade que ele se relacionava, ou com o ídolo que ele se relacionava como Deus. Então transfere isso para a sua relação com Deus. E aí que é um dos grandes problemas que a gente tem. A igreja tem que retrabalhar isso. Fala, calma aí, Deus não é Iemanjá, não. Deus não é o Exu, fulano de tal, que você precisa fazer alguma coisa para aplacar lá a ira dele. Ó, você não tem que, né? Porque assim, a lógica muitas vezes, amados, de algumas igrejas evangélicas, é uma lógica religiosa de qualquer religião. Só troca os elementos. Então, ó, a gente não faz penitência mais, né? Tem uma ala do catolicismo que os caras, penitente, né? Fica chicoteando lá e tal. Não faz, mas você tem que fazer um certo sacrifício e fazer algum voto aí para Deus. Então a lógica não mudou tanto. Não, a gente não tem mais novena, né? Novena a gente não... Vou pegar o 14 e fazer a comparação, depois a gente pega outra. Não tem novena, mas tem que fazer uma campanha de 7 dias lá para ser abençoado e alcançar alguma coisa. Ó, a lógica é a mesma. Aí você pega, de repente, lá essa questão do... Já deixar o catolicismo de lado e pega lá, por exemplo, o espiritismo lá, né? Nessa ramificação que os caras trabalham com Exu e Orixá. Aí, ó, o Orixá precisa ser satisfeito aqui em alguma oferenda, porque ele precisa aplacar a ira do Exu. É assim que funciona o trem, né? Não é. Aí o que acontece? Fala, ó, é o seguinte, você deu um vacilo aqui, você precisa fazer uma campanha, um jejum, dar alguma oferta, porque senão Deus vai pesar a mão sobre você. Pô, mas a lógica é a mesma. Então a gente muitas vezes transfere tudo isso, essas lógicas, essas doutrinas, essa forma de se relacionar, né, com as entidades, as supostas divindades, e agora a gente quer fazer com que o discípulo de Cristo tenha esse mesmo princípio, esse mesmo valor. Não é assim, mas o Evangelho retrabalha tudo isso. O Evangelho liberta de verdade a pessoa, não sabe, nos conceitos, no entendimento. É por isso que Paulo diz que os nossos cultos, eles precisam ser racionais. Lembra do texto de
Romanos capítulo 12, verso 2, vocês lembram do texto na íntegra? Vamos lá ler então, para a gente absorver aí. Várias vezes eu pensava assim que eu era um crente até errado, porque eu assim, deixa eu abrir aqui primeiro. Tá, Romanos capítulo 12, verso 1 e 2, pode falar. Romanos 2, capítulo 12, 12, 12, isso, 12. Porque eu não é ceticismo, né? Mas assim, eu creio que você é uma autoridade constituída por Deus pastoral. Sim. Né? Mas a gente, qualquer ser humano, independente da sua ordem ministerial, comparado com Deus é nada. Sim. Então assim, por que que Deus não pode falar diretamente comigo? Exato. Você está entendendo? Uhum. O que ele tem que falar com você, que eu achei também que você também é cheio de problema, cheio de coisa. Cheio de pecado para ser resolvido. Por que ele não pode falar direto Exato. Comigo? Mas qual é essa lógica, Pedro? Não é a lógica, pega das religiões. Eu não vou nem pegar o Antigo Testamento, hein? Que isso vem do Antigo Testamento, né? Essa estrutura do sacerdote, do profeta. O Deus não falava direto com o povo. Era através do sacerdote e do profeta, né? Melhor dizendo, o povo falava com o sacerdote para levar a Deus. Aí Deus usava o profeta para falar com o povo. Então nunca era direto. Você tinha os intermediários. Né? E aí, isso aqui é o Antigo Testamento. Mas vamos pegar as religiões, que é o que a gente está comparando aqui. Aí você pega, por exemplo, quem é a ponte entre o fiel e Deus no catolicismo? É o Papa. Ele é o sumo pontífice. Isso é a doutrina. O sumo pontífice, olha, a ponte máxima que leva, né? Você tem os sacerdotes, você tem essa divisão no catolicismo, você tem os sacerdotes, você tem os leigos, né? Os oficiais e os leigos. Então, Deus, e quem tem o domínio, quem tem autoridade a respeito de guiar o povo? Só são sacerdotes, o povo não tem. Tanto é que a reforma protestante por Martinho Lutero foi dar a Bíblia para o povo não tinha acesso à Bíblia, era só sacerdote, né? Então as coisas sagradas, quem que manipulava? Entre aspas, sagradas, e quem manipulava? Só os sacerdotes. A gente pega então essa ideia do Espiritismo, por exemplo. Você tem as entidades, é através delas que você chega com uma coisa maior, ou os pais de santos, ou os médiuns. Não é todo mundo que é médium, não é todo mundo que é pai de santo, não é todo mundo que tem esses acessos, né? Você pega qualquer outra religião, qualquer outra, você vai ter os sacerdotes, as pontes, você vai ter enfim, aquilo que fica intermediando. Agora o evangelho não tem nada a ver com isso aí. O que o evangelho ensina? Que cada um, agora, discípulo de Cristo, todos, sem exceção, tem o mesmo acesso a Deus, o mesmo. Todas as nossas orações, a oração do sacerdote não é mais eficaz e mais poderosa do que o de um novo convertido ou uma pessoa que está em pecado e clamando a Deus por uma restauração. Não é mais. A minha oração, ela não é mais poderosa do que a de um jovenzinho que está chegando agora na igreja cheio de problema e dificuldade. Não é. É a mesma. Só que a gente ensina errado. Então a gente reproduz as lógicas das religiões. Aí a gente vai fazendo com que muitas vezes, aquele povo que foi escolhido por Deus para ser sua propriedade peculiar, seu sacerdócio real, sua nação santa, fica vivendo a mesma lógica do que as outras religiões. Primeiro, o evangelho não é religião, não tem lógica religiosa. Nós temos doutrinas, nós temos dois rituais, né? Isso até vai se assemelhando, que é a Santa Ceia e o batismo, né? Isso vai até se assemelhando com alguma coisa assim de religião, mas não tem nada a ver com religião, porque alguns símbolos, eles convergem tudo para Cristo. Então, a igreja cristã não tem sacerdote. Olha só. A igreja cristã não tem um profeta. A igreja cristã não tem um guru. A igreja cristã não tem um superior, um iluminado, um ungido. O termo que a gente usa muito nas nossas igrejas, né? Não, esse aqui é ungido de Deus. Nem pode tocar nele. Então, é daquele que toca no ungido do Senhor.
Né? Tanto que para ser apóstolo tinha que ter que nem tem esses que se diz apóstolos aí, que para mim... É, não, enfim, a gente vai percebendo, Amado, que a gente vai assumindo, a gente vai ensinando, a gente vai se estruturando, a gente vai criando uma cultura de convivência que não tem nada a ver com o Evangelho. Elas são reflexo das religiões que muitas vezes nós experimentamos. E o grande problema é esse, é não entender que nós temos, de fato, uma cultura que ela tem três fontes, três raízes religiosas. E se não for trabalhado pelo Evangelho, as pessoas vêm reproduzindo isso e projetando isso em Deus. E quando a gente vai ver, essas pessoas estão se relacionando com Deus na mesma lógica do ídolo, da entidade. Fica mais difícil ir a Deus do que... Entendeu? Então, assim, aí a gente vai reduzindo a obra de Cristo, vai reduzindo o Evangelho, vai fazendo com que o Evangelho seja equiparado ou parecido com as propostas humanas de religião. E não tem nada a ver, meu Deus do céu, o Evangelho está infinitamente para além de qualidade, de verdade, sabe, de vida, do que tudo o resto, porque tudo o resto, primeiro, que não produz vida nenhuma, espiritualmente falando, não. É tudo morte. Né? Parece vida, mas é tudo morte. Vai colocando, vai fazendo com que esse ser humano não seja o melhor ser humano. Pelo contrário, muitas vezes, amado, nós nos tornamos piores seres humanos da Terra. Insensíveis, indiferentes, julgadores, né? Pessoas assim soberbas. Enfim, a gente vai gerando um negócio doido, né? E aí a gente precisa entender isso. Porque quando a gente entende, a gente retrabalha isso. A gente tem condição, sabe, de identificar. Falando, não, calma aí, isso aqui que você está pensando, ó, primeiro, isso aqui você está reproduzindo. E aí um dos grandes problemas que nós temos em muitas igrejas evangélicas hoje é que elas têm uma pregação muito enfatizada no Antigo Testamento, na Antiga Aliança. Pode pegar os textos que são... Não é que a gente não pode pegar texto do Antigo Testamento e pregar, não é isso? Claro que pode. Só que se a gente não fizer a transição, o link, se a gente não pegar o Novo Testamento e peneirar, a gente vai reproduzindo essa lógica do Antigo Testamento, que é uma lógica bem parecida com as religiões que nós temos hoje. Né? Então, assim, é infantilizar as pessoas. Na verdade, deixar essas pessoas numa condição que já foi... deixada para trás, que é a lógica do antigo, a antiga aliança. Jesus veio e disse, esse é o meu sangue na nova aliança, esse é um novo conceito, esse é um novo pacto que eu faço com vocês. E o autor dos Hebreus, por exemplo, em Hebreus 8 e 13, vai dizer que a antiga aliança, ela envelheceu, ela caducou, ela se tornou ultrapassada. Olha só, e veio um novo conceito, né? Aliança em melhores promessas. A relação é totalmente outra. Agora não tem mais essa questão de rituais para se aproximar de Deus, cerimônias de purificação, não tem mais um lugar santo, não tem mais uma pessoa santa, não tem mais um dia santo. Tudo é santo para o santo. Onde nós nos encontramos com Deus? Em Cristo. Cristo é o locus de Deus. Jesus é onde o ser humano se encontra com Deus. Nós cultuamos a Deus em Cristo. Isso não quer dizer que a gente não tenha dias que a gente reserve para se encontrar como corpo de Cristo, como comunidade. A gente precisa achar o equilíbrio, né? Porque muitos também, às vezes vai entendendo alguma coisinha assim melhor, aí ele vai indo para o outro extremo. Vai desconsiderando também toda a proposta que a gente se organize e viva de uma forma que a Bíblia ensina. Porque a gente tem exageros, as pessoas vão para o outro exagero, para o outro extremo, né? Que é o grande problema, o desequilíbrio aqui. Então a gente precisa entender o Evangelho nessas questões aqui, né? E aí a gente precisa reproduzir o Evangelho com aquilo que o Evangelho ensina. Ou seja, que a gente entenda a nossa sociedade, que a gente entenda a cultura que a gente vive, que a gente identifique quais são aquilo que gera morte no nosso contexto, aquilo que é desestrutura para a vida humana. Porque o que é o Evangelho? É o resgate da vida humana, o resgate do ser humano, em todos os sentidos, inclusive no sentido social, né? E aí você tem os exageros. Ah, então, muitas igrejas viraram ONG, muitas igrejas eles viraram paternalismo, que pensa que o Evangelho se resume nisso. O Evangelho não se resume nisso. Isso também faz parte do Evangelho. Tiago trabalha isso, né, nas suas cartas lá.
na sua carta, melhor dizendo, de Tiago. É, e aí a gente vê outros textos do próprio Jesus, quando perguntaram para Jesus assim, que João Batista estava preso. E aí ele falou assim, ó, João Batista enviou alguns dos seus discípulos e se pergunta lá para Jesus se ele de fato é o Messias que nós estamos esperando. João Batista até entrou numa crise ali, né? Conhecia Jesus, era o primo dele, inclusive. Possivelmente tinha até sido criado junto em alguma época da vida deles lá, né? Só que ele olhou lá e falou, rapaz, nem sei não, eu tô esperando um... Porque, assim, a pregação que João Batista veio trazendo, ele pensou que Jesus vinha para confirmar aquilo, trazer juízo sobre todo mundo. E aí Jesus não veio. Aí Jesus também não responde, eu sou o Messias. Ele diz assim para os discípulos de João Batista, vai lá e volta para João Batista, que o Filho do Homem está curando enfermos, expulsando demônios, anunciando o Evangelho aos pobres. Olha que coisa interessante, né? Então vai lá e fala isso aí, só isso aí. E o que eu quero dizer é o seguinte, amados, o Evangelho ele é pleno, ele é completo, ele alcança a vida humana, e a vida humana em todos os seus desdobramentos. E a gente precisa, como igreja, entender isso, e não se fechar nos nossos castelos, criar os nossos impérios, e formar pessoas para que sirvam nesse contexto litúrgico apenas. Também tem que ser, mas não é o principal, e que a nossa vida seja toda canalizada para as nossas atividades templárias. Estou evitando usar o nome de igreja, né? Para a gente ir desvinculando isso aí, porque a igreja, ela acontece todos os dias em todos os lugares, deve, ela se espalha, se junta, se espalha, se junta, se espalha. Mas a gente só quer se juntar, se juntar, se juntar. E toda mão de obra, as melhores mãos de obra, a gente sempre recruta para nós. Né? Então, assim, a melhor mão de obra desse irmão aqui tem que servir na igreja. A melhor mão de obra desse irmão aqui tem que servir na igreja. Só que não é servir na igreja no equilíbrio, na dosagem, preparando essa pessoa, inclusive, para continuar servindo quando sair da igreja, ou da liturgia, ou da programação, ou do evento lá, que é evento atrás de evento, que não dá nem tempo da pessoa influenciar fora, porque a gente quer trazer todo mundo para dentro. Mas é isso que Jesus disse para a gente fazer? É isso que o Evangelho ensina? Não é? Pelo contrário, Jesus disse, ó, vocês vão pelos becos valados, anunciando o Evangelho, entrem aí nas cidades, vocês devem ser sal da terra, e o sal, se tiver dentro do saleiro, como que vai salgar a carne? Que luz é essa que você pega um pote, coloca o pote, né, e a luz não brilha? Isso não, tem que pegar e colocar lá no velador a luz. Né? A gente não pode edificar uma cidade sobre um monte sem que ela seja vista, não tem como. Então a gente precisa entender, amados, essa dinâmica que o Evangelho diz que a igreja deve exercer, que é a dinâmica da influência. É a gente usar toda a nossa mão de obra e enviar como missionários urbanos, a gente chama, né? Não missionários, provavelmente, como ministério, mas esses que vão fazendo a missão de levar o Evangelho em todos os sentidos. Essas nossas estruturas, nossas igrejas, patrimônios que a gente tem, não sei se vocês sabem, mas a Igreja Evangélica do Brasil é riquíssima. Não deve ter mais nenhuma empresa multinacional que gire tanto dinheiro como a igreja evangélica, as igrejas evangélicas do Brasil. Eu não vou nem citar o nome por questão de ética. Tem uma denominação nossa aqui, que nós consideramos histórica e que tem uma doutrina correta, né? Igreja assim, sabe, que a gente chama de, não é só histórica, né? Reformada. Igreja, assim, sabe, bem respeitada socialmente, não se vê tantos escândalos nela e tal, dá muita ênfase na palavra. Essa igreja tem no seu caixa 70 milhões de reais. Ela é elitizada. Sabe, isso eu estou falando da sua sede, né, e tal. As congregações que tem, que são um bocado no Brasil, elas, para ter acesso a esse valor, têm acesso com empréstimo a juros. Eu não vou falar o nome mais, mas se eu falasse aqui, vocês falam, não é possível que a igreja, essa que você está falando, não é. Eu não estou falando dessas picaretas aí, dessa aí que todo mundo sabe, né? Que eu posso até citar o nome, Universal, aquela igreja do, como é, Mundial do Poder de Deus, enfim, o outro lá,
lembre tudo do trono, não sei das quantas, lá que é do Eugênio Duque. Esse aí a gente denuncia, porque é tudo falso profeta e é tudo picareta, não tem nada a ver com pastor, não prega o evangelho, não são igrejas evangélicas. O próprio Edir Macedo, ele disse que eles não são uma igreja evangélica, eles são um movimento religioso. Isso aí ele fala abertamente. Então não estou falando nada que não seja publicado por ele mesmo. Ó, então, e eu não estou falando dessas aí não, eu estou falando de uma igreja, só para a gente entender. Essas aí, então, meu Deus do céu, dinheiro gira de solto, né? Muito dinheiro. Para não falar de outras aí, que a gente também considera, sabe? Denominação assim, eu nem vou falar, mas assim, talvez é uma... Bom, não vou não, senão eu vou acabar entregando aqui o ouro. Mas enfim, essa que eu estou me referindo aqui, que talvez seja a maior do Brasil em membros, né? Olha, estou dando uma dica perigosa. A maior em membros, ela tem... Primeiro que ela é dividida, né, em duas principais. Deixa eu falar, não esqueça, não vai adivinhar não, que a adivinhação não é de Deus. Aí o que acontece? O dinheiro que gira é uma coisa absurda. Pastores presidentes ganham dinheiro que os CEOs das empresas ganham. Coisa assim, sabe? Eu estou falando, tem uma denominação dessa em São Paulo, isso aí eu sei. Eu não estou aqui para falar mal de igreja, a gente está aqui para fazer essa análise crítica. A matéria se propõe a isso. A gente precisa colocar na vara na nossa carne. A gente precisa fazer a nossa autocrítica. A gente precisa identificar, mano, sabe, esses pecados nossos internos. Que a gente só quer denunciar pecado externo, né? Mas os pecados internos e os inimigos internos da igreja, que somos nós mesmos que criamos estruturas corrompidas, pecaminosas, opressoras, hierárquicas, exploradoras. Somos nós que estamos criando isso. E aí o que acontece? Tem uma dessas igrejas que seus pastores presidentes, eles, isso é regra, eles ganham 20 salários mínimo, fora a ajuda de custo para combustível, fora a casa alugada, fora o que as outras filiais, por assim dizer, têm que despejar lá como recurso financeiro, não só para a sede, mas no aniversário dos seus pastores, ou desse pastor presidente, os pastores filiais, são assim, igrejas que têm 100, tem 150, 200 igrejas, sob, né, a sua liderança e tal. E eles têm que levar valores X, cada um, para o aniversário do pastor, entregá-lo em mãos, em espécie. Fora os presentes, mais a bajulação que tem, né? Porque a cultura que se cria é essa, né? Essa cultura que não tem nada a ver com o evangelho. Então nós estamos criando, na verdade, uma outra sociedade tão corrompida quanto essa, que não é chamada de igreja, que é o mundão que a gente fala. São os pecadores, os filhos do diabo, etc e tal. Mas muitas vezes nós estamos reproduzindo talvez até o pior, como Israel fazia na história, que muitas vezes os profetas falavam: ó, vocês estão pecando pecado pior do que as nações em volta de vocês. Tanto é que muitas vezes Deus usava nações pagãs para corrigir Israel. Os profetas basicamente denunciavam os pecados sociais, os pecados espirituais da nação de Israel. O cativeiro, por que que Israel foi para o cativeiro, mano? E quem foi o instrumento de Deus para corrigir Israel? Os babilônicos, né? Para não citar outros ao longo da história. Deixa eu falar uma coisa. Vou ler aqui essa parte aqui. Sim. De Romanos 12. Sim. A gente abriu. Ah, nós abrimos e não falamos, né? É essa? Rogo-vos, pois, irmãos, pela compaixão de Deus, que apresentei o vosso corpo em sacrifício vivo, isso, santo e agradável a Deus, que é o vosso culto racional. E não vos conformeis com este mundo, mas transformai-vos pela renovação do vosso entendimento, para que experimenteis qual seja boa, agradável e perfeita vontade de Deus. Sim, esse texto é porque eu estava dizendo que nós precisamos ser mudados no entendimento, não é isso? Isso, aí eu ia falar o seguinte, a respeito que eu achava que eu era um crente meio errado, é o seguinte, por que que Deus tem que fazer, claro que assim, eu estou trazendo um questionamento, sim, de uma situação que já foi explicada, mas para entrar dentro dessa palavra aqui, sim, e explicar um negócio também que eu vi essa semana. Por que que para Deus me abençoar eu tenho que fazer um propósito de, sei lá, quantos dias, participar da campanha? Sim. Por que que eu tenho que
escolher entre um trabalho e um culto à noite, porque se eu não for nesse culto à noite, eu sou durante um período, né, que eu preciso trabalhar, Deus não vai falar comigo. Por que que eu não posso orar pela minha família, que está passando por uma necessidade, ou nós nos juntarmos aqui e orar, eu tenho que chamar um pastor, um sei lá quem, qualquer coisa, para mim vir aqui orar. Sendo que eu tenho fé, eu creio em Jesus, eu busco todos os dias me converter os meus pecados, entendeu? Aí, eu estava pensando sobre um assunto que eu aprendi no curso de Honor Máximo ainda, e eu vi um cara falando sobre isso. O que o mundo tem pregado e o que o diabo sempre tentou trazer, e hoje está muito, muito forte isso, é que existem... eu posso escolher entre acertar algumas coisas e errar outras. Sim. Algumas coisas que eu faço certo, anula algumas que... Errada. Né? Porque é livre-arbítrio. Sim. É opção minha, não afeta ninguém, só afeta a mim. Mas isso aí me torna uma pessoa que eu não tenho fé em Cristo. Né? A única pessoa responsável pela minha vida sou eu. Sim. Eu que se eu trabalho, se eu pago as minhas contas, se eu não faço mal a ninguém, se eu ajudo as pessoas na rua que estão passando fome, se eu, sei lá, ajudo a pessoa que quando tem a água da chuva vem, então um desastre natural, eu estou ajudando. Se eu sou sempre uma pessoa boa, eu posso fumar meu cigarro com meu dinheiro, eu posso usar meu dinheiro com meu dinheiro, porque eu não estou fazendo mal a ninguém. Eu posso fazer o que eu quiser, eu posso deixar de ir para a igreja, eu não preciso de Jesus para nada. Sim. Esse entendimento que tem sido vivido hoje, né, e que quando a gente se coloca dentro de uma situação dessa aqui, né, principalmente dentro das igrejas, né, que eu digo assim, das instituições, muitas e mesmo até dentro da roça, que é um lugar que tem pouco acesso à internet, a gente vê pessoas que acham que só pelo fato de estar indo para a igreja é o suficiente, né? Só que ele entra dentro disso aqui, de ser um sacrifício vivo, santo, né? E agradável. E não se conformar com este mundo, até aqui beleza. Mas viver pela renovação da nossa mente em Cristo. Sim. Quando a gente se propõe a viver essa renovação, o próprio Espírito Santo vem trazendo várias coisas que a gente precisa de mudar. Né? Sim. Muitas das vezes, coisas que não tem nada a ver com ninguém, não afeta ninguém, só nós mesmos. Né? Mas aí é que tá a diferença que eu, assim, na minha opinião, eu julgo, entre você ser um servo de Deus e você ser um simpatizante, né, de Cristo. Né? Porque se não se tem uma mudança contínua, diária, dos meus pecados, dos meus pensamentos, dos meus conceitos, que eu acho que é certo, mas o Senhor ele trabalha, que o Espírito Santo traz... Né, a gente acaba vivendo essa falsa fé, né, achando que, assim, que o que eu faço é por minha conta. Né, então, você vê qual que é a lógica do mérito, do merecimento. Né? Você faz, você tem condição de fazer alguma coisa. Então, assim, para se salvar ou para alcançar a bênção de Deus. E aí, se não acontece alguma coisa, você se sente injustiçado, porque aí você começa a comparar, o outro não merece tanto, eu mereço, estou todo dia na igreja, né? Então tem toda essa lógica aí, né? Ajuda as pessoas e não faço mal para ninguém, esses enganos, essas mentiras que Satanás vai conseguindo, né, fazer com que a pessoa conclua. E aí, infelizmente, isso aí, como eu disse, isso aí vem sendo gerado dentro do nosso contexto, que deveria ser o contrário, combater isso, enfatizar a graça de Deus. Né? O que caracteriza
o Evangelho, o que distingue o Evangelho de todas as religiões do mundo, todas, sem exceção. As que ficaram lá para trás, as que existem hoje, se porventura surgirem lá para frente, todas, sem exceção. O que difere o Evangelho é o conceito chamado de graça. Não há nenhuma proposta humana religiosa que tenha esse conceito graça. Nenhuma. É só o Evangelho. Você pode estudar todas as religiões, você não vai encontrar o conceito de graça, que é o que é a alma do Evangelho. Né? Nós somos salvos pela graça, Deus nos trata pela graça, nos criou pela graça, nos mantém pela graça, nos perdoa pela graça, nos abençoa pela graça, tudo pela graça. Tudo. Onde abunda o pecado, a graça superabunda. A gente tem essas distorções, e é isso que eu falei. Por não entender, por não trabalhar, por não enxergar, sabe, toda essa realidade, a gente não consegue nem combater isso. E aí, se a gente não consegue combater os pecados nossos, como que a gente vai conseguir sair das nossas quatro paredes para influenciar lá fora, muitas vezes? Esse que é um dos grandes problemas, que a gente nem está curado dentro, como que a gente quer levar o remédio lá para fora? Né? Se a gente não conseguiu conviver com uma igreja, de fato, deve conviver com uma comunidade de fé, sabe, que tem a unidade, que entende o conceito de família, que se ajudam, que crescem juntos, enfim, como que a gente vai anunciar o evangelho lá para fora? Não tem como, não dá. A gente sempre vai tentar recrutar pessoas para o nosso contexto, né? E aí a gente vai criar uma série de situações para que as pessoas venham, e o evangelho não vai ser suficiente mais. A gente vai deixando de lado o evangelho e vai recorrendo a uma série de acessórios religiosos para que essas pessoas elas possam se juntar a nós, né? Naquilo que nós estamos chamando de igreja. Agora, o ponto é, se a gente não consegue mais ser edificados como igreja, como a gente vai conseguir manifestar a natureza de Cristo por meio da igreja na sociedade? Não vai, simplesmente não vai. E a gente fica nessa loucura, tanto é que cada vez mais a gente vai crescendo em números, só que a gente pouco está influenciando, ou menos está influenciando, inclusive. Porque talvez a gente era mais influente antes com um número menor. Porque você tinha pessoas, né, que elas, de fato, elas se pareciam mais com Cristo, menor número. Então a gente foi, de alguma maneira, fazendo com que esse negócio levedasse, inchasse. E aí, quanto mais pessoas chegam e menos a gente trabalha, a gente tem mais uma reprodução religiosa da nossa. É como um câncer. Câncer cresce. O que é um câncer? É uma célula que cresceu desordenadamente. Endoidou. A célula ali, o que é o câncer? É o aumento, é o crescimento. E quem olha, nossa, o corpo está crescendo. Então está abençoado, porque está crescendo. Mas é uma célula enferma. Então não há crescimento, há inchaço. O crescimento é quando há um processo saudável, orgânico, do corpo. E o fortalece, e leva-se ao desenvolvimento. Então muitas vezes nós estamos vendo esse crescimento pensando que é um crescimento dado por Deus, mas é um inchaço, porque é uma enfermidade, é um câncer que a gente tem alimentado cada vez mais. Não precisa pensar nessas coisas, né? Pode participar de mais uma aula de um dos nossos cursos, Seminário de Teologia Vida Cristã, Palavra da Vida. Espero que tenha te abençoado, não só alargado o seu conhecimento teológico, mas que tenha também atingido o teu coração, para que você possa a cada dia mais reproduzir a vida de Deus nas suas relações cotidianas. Se você ainda não é aluno oficial de um dos nossos cursos, se inscreva aqui no contato que vai aparecer do WhatsApp. Também nos siga nas redes sociais, se inscreva no nosso canal, compartilhe à vontade e Deus